tudo bem com vocês? Vamos mais um vídeo, né, do nosso canal. Meus amigos, é o seguinte, esse vídeo aí que você tá vendo, que a gente mandou pra gente, dizendo que a máquina dela tá fazendo um barulho. E aí a gente foi até a residência dela, no seu apartamento, para identificar que barulho era esse. Quando nós chegamos lá, é uma dica para o cliente, viu? É uma dica para o cliente. Quando a gente chegamos lá, chega mais próximo aí. A gente identificou aqui, ó, o cesto solto, balançando, ó. Aí de cara logo eu disse para o esposo dela, meu amigo, aqui é o tripé que quebrou, repare, tá todo solto, ó. Aí, chega, ó, balança. Aí eu disse pra ele, o tripé quebrou. Aí ele disse, é mesmo? Eu digo, é. Tudo bem. Aí a gente acertou, questão de valor de serviço. Só que, aí ele falou uma coisa interessante, ele disse, rapaz, já fazia um bom tempo que essa máquina tava desse jeito, mas a gente tava botando pouca roupa e funcionando ela. Eu digo, mas mesmo assim não era para ter feito isso. Você estava fazendo isso? Tava. Ele foi sincero, né? Tava fazendo isso. Aí o que aconteceu? Chega mais aí. Aí a gente identificou aqui, ó, bem aqui, ó, o cesto, ó, rasgado, ó. Tá rasgado aqui, ó, certo? Por trás dessa palheta aqui, ó, tá rasgado. Por quê? Porque aqui, ó, é onde fica o tripé na parte de trás, ó. Tá vendo aqui a cruzeta, né? Isso aqui é onde fica um parafuso. Aqui é onde fica outro, também rasgou aqui, ó. Porque aí vocês não vão dar pra ver, por quê? Porque tá com a palheta no meio, tá aqui dificultoso, né? De filmar aqui dentro. Mas a gente vai desmontar, certo? E a gente vai mostrar. A dica desse vídeo é o seguinte. É pra você, dono de lavadora, né? Que começar a perceber que o cesto está afogado, não ligue mais a sua máquina, não funciona mais a sua máquina. Porque eu disse para ele que o prejuízo dele aqui vai ser maior. Por quê? Porque primeiro que esse cesto aqui nós vamos ter que trocar, né? Que ninguém vai colocar um cesto rasgado ali para danificar as roupas dele. E segundo que pode ter também cortado o tanque. Por quê? Porque como o tripé quebrou e esse cesto está solto, fica encostando num tanque na parte interna da máquina, que não dá para ver aqui agora, mas a gente vai ver depois que desmontar. Então depois que eu desmontar, a gente vai mostrar para vocês se realmente cortou o tanque ou não. Uma coisa é certa, que encostou, encostou. Agora vamos saber se rasgou ao ponto de trocar, né? Porque a gente não vai botar um tanque rasgado para dar vazamento, tá certo? Então a gente só pode ver isso aí quando desmontar. Então, a gente está fazendo esse vídeo para dar uma dica para você que é dono de lavadora, né? De máquina Samsung, LG, essas lave-seca, enfim, para quando você perceber que o seu cestozinho assim está solto, não invente de lavar, ainda que seja pouquinha roupa, não. Ah, é bem pouquinha roupa, é só uma lavagemzinha, uma lavagem rápida de 15 minutinhos. Não faça isso. Não faça isso que o seu prejuízo vai ser maior. Aqui de antemão eu já disse para ele, aqui o seu prejuízo vai ser maior, porque vamos ter que trocar um cesto. Aí eu só vou dizer para ele se vai haver necessidade de trocar o tanque depois que eu desmontar a máquina. Eu não vi ainda como é que está o tanque, né? Não desmontei, não percebi se tem vazamento aqui por baixo, da parte de dentro da máquina. Enfim, então o vídeo é para isso. Para você que é dono de lavadora, não pegar, quando perceber que a sua máquina está com esse problema aqui, ó, cesto solto, chame logo um técnico, certo? Para quê? Para resolver o seu problema. Porque se você continuar lavando, o seu prejuízo pode ser maior, tá ok? Então tá aí, é uma dica que a gente vai dar. Depois a gente vai desmontar ela aqui, vamos mostrar, certo? O tanque, o cesto também, na parte interna desmontada, para você ver o tamanho do estrago que aconteceu com a máquina desse rapaz. Então aí, já a gente vai desmontar e conclui, certo? No final, mostrando para vocês. Reinaldo, consertos e manutenção em máquina de lavar. Aí eu peço que você dê aí o seu joinha, compartilhe esse vídeo para um conhecido seu, dando essa dica, tá certo? Se inscreve no nosso canal que a gente agradece. Valeu! Meus amigos, tá aqui ó, a máquina desmontada. Nós não filmamos ela desmontando porque a gente já tem um vídeo já filmando como desmontar. Então aqui a gente já está de forma resumida, tá bom? Vamos lá, chega aí.
Olha só. Costa aí, dá um close, ó. Rasgou aqui o cesto, ó. Olha só, a cruzeta, ó. Rasgou, ó. Por quê? Porque ficou em funcionamento. Olha aí esse aqui, olha o estrago. Olha aí, olha aí. Ficou em funcionamento, certo? Com a máquina já. Agora é interessante que o tripé não quebrou. Olha só que coisa interessante, não quebrou. Né? Por quê? Porque geralmente isso aqui quebra. Aí danifica aqui o cesto. Mas então o que que houve aqui, Reinaldo? Você acha que foi o quê? Peso demais. Peso demais, certo? No cesto. Aí pronto, aí causou isso aqui. Olha só isso aqui, meu amigo. Olha só isso aqui, ó. E é nos três cantos, ó, nos três lugares, ó. Rasgou o cesto, ó. Nos três lugares, ó. Rasgou o cesto, ó. Se eu der uma puxada aqui, certo? Se eu der uma puxada aqui, esse tripé sai, ó. Lembrando que isso aqui... Não, vou tirar não. Lembrando que isso aqui, a gente, para tirar esses parafusos aqui do tripé, a gente tem que aquecer com calor para sair. Aqui não, aqui eu depois vou pegar só uma chavezinha, dar uma empurradazinha para lá, outra para cá e para tirar. Só para tirar mesmo. Tá aqui o outro já. Tripé novo, nós vamos botar, do cliente. Tripé novo, certo? O cesto, a gente tem um aqui já, nós vamos dar só mais uma higienizada nele, ó. Ele tá limpinho, mas nós vamos limpar mais, certo? Ó. Aqui a gente vai limpar mais aqui, ó. E vamos montá-lo, certo? E aqui a máquina bem desmontada. Ó, pronto, boa. Olha aí a comparação. O buraco, ó, bem estreitinho, ó. Cabe só o parafuso aqui, ó. Certo? Olha só. Tá vendo? Agora sim, o tanque, apesar dele ter quebrado ali, você, mas graças a Deus não feriu o tanque a um ponto de rasgar. Ó, tem as marcas aqui, tá vendo essas marcas pretas, ó? Aqui foi o cesto encostando, ó. Né? Mas graças a Deus, ó, aqui ainda rasgou mais um pouco, ó. Ó, isso aqui tá mais fundo, ó. Aí, buracão que fez, ó. Só que não, certo? Não chegou a atravessar para dar vazamento. Reinaldo, então o que é que se faz numa situação dessa? A gente compra uma cola, certo? Que é a chamada cola de para-choque. Uma cola de para-choque automotivo, que é uma cola para plástico. E a gente compra e bota aqui, ó, fechando aqui só para garantir, certo? A gente vai fazer aqui, ó, um acabamentozinho aqui com a cola. Vamos lavar, né? Claro, ó, vamos higienizar isso aqui tudinho, ó. Vamos lavar, vamos limpar, vamos higienizar. E aí, meus amigos, vamos montá-la. Então tá aí, fica mais essa dica do nosso canal. Quando você ouvir um barulho desse, essa aqui levou sorte, que não vai ter um prejuízo de um tanque. Não vai precisar trocar um tanque dela, vai precisar trocar um cesto, né? Do tripé, certo? Então fica essa dica aí mais do nosso canal. Eu agradeço aí, dê o seu joinha, seu like. Valeu!